Bem-vindos a Monte Bianco, fãs do off-road. Se você gosta da tranquilidade das montanhas, prepare-se para ver o outro lado. Não estamos a passeio e a próxima corrida vai mostrar para vocês como tudo aqui é sério. Segurem-se, porque a avalanche do Off-Road Masters vem chegando com tudo.
Se você não desmaiou assistindo essa corrida, você aguenta emoções fortes. O evento é semana que vem, sempre aqui, só aqui no Gravel Channel.